Sí. Deixa teu like, inscreva-se no canal. Partilha mais teu grupo e faz vídeo desse vídeo. Bom, então pra vocês. Um vídeo que vocês vão ter mais ninguém. Já são 16. Junior Louquinho lançou um vídeo. Vamos assistir. Chama que era na ilha de amigos. Não faz assim sim. Manda o link.